Esta é a história dos Estados Unidos. Vista em cores pela primeira vez. É a próspera década de 20. O país está florescendo. E a economia não era a única área em alta. Henry Ford faz a indústria automobilística crescer. O rádio unifica a nação. E lá vai ele! Acerta um de direita e um de esquerda, mais um de direita e ele caiu! E Charles Lindbergh inicia a era da aviação. Os americanos estão comemorando os bons tempos. Qual é o melhor país em todo o mundo? Os Estados Unidos! Mas com o progresso vem os riscos. A proibição faz que Al Capone seja um gangster celebridade. E a Ku Klux Klan marcha pelas ruas da capital. Então, depois de 8 anos de grande prosperidade, vem a Terça-feira Negra e a queda de 29. Esta é a história dos anos 20 contada como nunca vista antes. Quero que a gente reconquiste isso. Nova York, 1919. 2 milhões de soldados americanos voltam vitoriosos da Primeira Guerra Mundial. Eles desfilam pela Madison Square, otimistas com um país jovem em ascensão. No começo da década, Nova York é o maior mercado financeiro, o coração pulsante do capitalismo do país. Mas tanto os veteranos quanto os banqueiros terão uma surpresa desagradável. Ao meio-dia do dia 16 de setembro de 1920, uma charrete passa pelas pessoas em seus horários de almoço e para na frente do banco J.P. Morgan, na Wall Street, número 23. Então... uma explosão mata 38 e deixa 143 pessoas gravemente feridas. Anarquistas que atacavam os ricos foram os primeiros suspeitos, mas ninguém nunca foi preso. Uma onda de terror rapidamente esquecida. No dia seguinte, as portas se abrem e os lobos de Wall Street iniciam uma década de crescimento sem precedentes. Mas, depois da festa, vem a ressaca. O fim da produção para o período da guerra dá o início à quebra da economia norte-americana. Cerca da metade dos soldados que voltaram encontram-se desempregados e dependem da ajuda do governo. Muitos americanos têm problemas financeiros. Para quem não consegue comprar sapatos de couro, uma nova empresa passa a oferecer uma alternativa: tamancas feitas de madeira. Em março de 1921, o novo presidente, Warren G. Harding, promete acertar os ponteiros dos Estados Unidos. Uma volta à normalidade. Os historiadores mais tarde apontariam Harding como um dos piores presidentes dos Estados Unidos. Mas durante seu mandato, ele foi beneficiado com uma área frenética de inovações. Quem logo adota as inovações é o câmera do noticiário Fox Movie Tone, Harry Burt, de Chicago. Quando ele não está filmando notícias, ele filma alguns dos primeiros filmes domésticos conhecidos com sua esposa Lucille e seu filho Bill. O
Os carros estão se tornando tão populares que até o jovem Bill tem um. O pai dele tem a maior maravilha do momento, o revolucionário modelo T da Ford. Seu criador é Henry Ford, o melhor engenheiro de sua época. Na década de 20, Ford e seu Tim Lizzie transformaram os Estados Unidos em uma nação repleta de carros. Se um jovem decide que quer trabalhar, não há limite para o que ele possa fazer. Em 1913, Ford já tinha criado sua linha de montagem rotativa, uma revolução na fabricação de carros. Os trabalhadores faziam um carro por vez. Ford instalou estações de trabalho. Cada uma delas fazia uma parte do chassi e passava para a próxima. Era 4 vezes mais rápido do que do jeito antigo. A tinta preta é barata e durável. Ford ficou famoso por dizer que os clientes podiam escolher qualquer cor, desde que fosse preta. Em 1920, um carro novo é finalizado a cada 2 horas. Quase metade dos carros circulando no país são do modelo T. Um modelo simples, confiável e durável. Algo importante em uma nação onde menos de 2% das estradas são aptas para transitar. Ford também revoluciona práticas de negócios. Ele cria uma semana de trabalho de 5 dias, a primeira vez que há folga no fim de semana, e paga o suficiente para que eles comprem o próprio modelo T. Ele era vendido a pouco mais de $300. No informativo de sua empresa, Ford diz: já é hora de nos livrarmos da ideia de que trabalhadores terem lazer é perda de tempo ou que é um privilégio de classe. Milhões de vendas faz Detroit crescer rapidamente e Ford ficar bilionário. É uma nova era de grandes empresários da indústria. Em 1921, Ford une-se ao magnata dos pneus Harvey Firestone, o da esquerda, e o inventor Thomas Edison, na direita, em uma viagem ao campo. Até o presidente Harding faz uma visita. Enquanto 4 das mais poderosas pessoas do planeta descansam do estresse do trabalho e aproveitam ao ar livre por todo o país, novas estradas são feitas para acomodar milhões de donos de carros. Em 1922, a economia está a todo vapor. Mas há um ramo que não acompanhará o crescimento. Apenas 2 anos antes, a proibição tornou-se lei. A produção e venda de álcool foram proibidas. Esta filmagem de 1922 em Long Beach, Califórnia, mostra a polícia destruindo $30 mil em bebidas. Este é um dos primeiros filmes feitos da proibição. Os Estados Unidos novamente são uma nação produtiva. E muitos acreditam que também é uma nação sóbria. Mas para alguns, a festa nunca acaba. Só fica escondida. Neste raro filme caseiro, a família Adams de Brattleboro, Vermont, mostra uma festa onde a bebida é servida à vontade. Uma falha na lei permite que pessoas bebam o que elas já haviam comprado em casa. Até mesmo as fábricas dão seu jeitinho.
No condado de Napa, as vinícolas param de fazer vinhos e começam a vender tijolos de uvas secas, com instruções. Então me diz, o que vão fazer com tanta uva? Bom, meu pai as compra para fazer suco de uva. É mesmo? Com água e 3 semanas no armário, aquilo virava vinho. Mas mesmo com essas brechas, a demanda enorme não é preenchida. O mercado negro cresce e o crime organizado fica feliz em matar a sede do país. No fim dos anos 20, Al Capone está ganhando milhões de dólares por ano por tráfico de bebidas. Ele não é o único. A competição traz guerra entre gangues. Quase 600 mafiosos morrem apenas em Chicago durante uma década. A violência não faz com que a demanda diminua. A procura por bebida alcoólica dá vida ao speakeasy, o ambiente protegido por senha e com uma dose de liberdade. Para mulheres que haviam conquistado o direito de votar em 1920, esses bares escondidos inspiram um novo e desinibido estilo de vida. Um que chocará os setores mais conservadores da sociedade. Como a escritora Dorothy Parker diz, ela não é mais como sua avó. O filme The Flapper, muito famoso, dá um nome para essa nova geração impetuosa de mulheres. As flappers não faziam nada do que a sociedade considera comportamento apropriado. Elas usam vestidos curtos, cabelos curtos e bastante maquiagem, além de comemorar sua sexualidade. A indústria de cosméticos explode, pois mais mulheres adotam o estilo flapper. Os cigarros tornam-se um símbolo da libertação e mulheres abraçam essa imagem. A era do jazz está com tudo. A maioria dos norte-americanos nunca esteve tão bem. Mas enquanto as flappers celebram sua revolução social, outros norte-americanos reagem à mudança de uma maneira muito diferente. Bem ao sul, uma força macabra está surgindo. E um vulcão dormente está prestes a explodir. Com os alertas de preço do Kayak, eu sei que estou reservando a passagem na hora certa. Para viajar, eu confio no Kayak. O resto é por minha conta. Pesquise no Kayak. A inovação que transformou a vida de milhões de brasileiros revoluciona mais uma vez e chega ainda mais surpreendente. Conheça a Turbo Fryer Philips Valita. Uma nova experiência para um novo jeito de cozinhar. Ainda mais rápida, mais versátil, mais compacta e a única que retira o excesso de gordura dos alimentos para você se alimentar de um jeito mais saudável sem abrir mão do sabor. Porque só ela conta com a nova tecnologia Twin Turbo Star. Sua base exclusiva em formato de estrela dupla acelera o ar quente e potencializa sua circulação em ainda mais direções. Fritando e assando os alimentos mais rápido e por igual.
ao mesmo tempo em que remove o excesso de gordura, impedindo que ela entre novamente em contato com o alimento. Uma tecnologia patenteada que só a original Turbo Fryer tem. Tá esperando o quê? Peça já a sua Turbo Fryer por telefone, pelo site ou em uma de nossas lojas. Quer mais? Para você contar com mais sabor, variedade e facilidade, preparamos uma oferta imperdível. Inclua agora no seu pedido a panela de pressão Viva Digital. Com ela, você terá receitas suculentas e deliciosas à sua espera todos os dias. Adquira agora sua Turbo Fryer Philips Valita, junto com a panela de pressão Viva Digital, numa condição super especial. E tenha em casa a dupla perfeita, sem precisar de fogão, forno ou micro-ondas. Turbo Fryer Philips Valita é um lançamento que você só encontra na Polishop. Aproveite e conheça a família completa Turbo Fryer. O Kayak Explore me mostra todos os destinos que cabem no meu orçamento. Para viajar, eu confio no Kayak. O resto é por minha conta. Pesquise no Kayak. Se você quer saber mais, descobrir coisas novas ou explorar o desconhecido, todas as terças do mês, preparamos maratonas especiais para você conhecer um lado diferente da história. Terças de maratonas, a partir das 8h10 da noite, no History 2. Muito mais história. Por 4 anos, a paz esteve bem longe do nosso mundo. Um documentário de 8 episódios, com imagens inéditas e depoimentos de quem esteve na linha de batalha. Episódio inédito, A Guerra do Pacífico a Cores. Nova série, quarta, às 9h, no History 2. Muito mais história. É 1923 e os Estados Unidos estão em ascensão. Há muitos trabalhos bem pagos, pois a indústria prospera e há constantes altas do mercado de ações. Então, em agosto, o presidente Harding morre repentinamente de ataque cardíaco. Seu sucessor, Calvin Coolidge, segue o modelo de um governo pequeno, mas com grandes negócios. Um dos maiores favores que podem ser prestados ao povo norte-americano é a economia no governo. O Silent Cal lança uma frase famosa: o maior negócio dos norte-americanos são os negócios. Para a maioria dos norte-americanos, o futuro é promissor. Mas as instituições políticas, sociais e econômicas do país favorecem muito mais pessoas brancas do que pessoas negras. E não há lugar pior para que negros viverem do que no sul de Jim Crow. Muitos moram e trabalham em condições difíceis e segregadas. Como estas filmagens raras mostram, as músicas de trabalho não haviam mudado muito desde o período de escravidão. Na Carolina do Sul, eles montam os trilhos para os trens do país. E em Port Norris, Nova Jersey, eles descascam ostras para jantares elegantes. Algumas comunidades de afrodescendentes prosperam.
como os residentes de Greenwood, um bairro de Tulsa, Oklahoma. Aqui, antigos escravos receberam terras depois da Guerra Civil. Esta filmagem rara mostra a cidade próspera que construíram. Um famoso pastor batista chamado Solomon Sir Jones é o primeiro cineasta. Sua filmagem ficou perdida por mais de 50 anos. Jones capturou a vida movimentada de Greenwood, que parecia qualquer cidadezinha americana. Mas os brancos de Tulsa não gostam do que veem. Em maio de 1921, depois de um negro ter sido acusado de assediar uma mulher branca, uma revolta dos brancos toma conta da cidade. Durante uma noite e um dia, eles invadiram e queimaram Greenwood. Uma equipe da Fox News capturou a única filmagem sobrevivente. É o massacre racial mais sangrento da história dos Estados Unidos. Quase 300 pessoas morreram. Por trás da violência, há uma força terrível nascida no século XIX, mas até então, silenciosa. A segunda onda da Ku Klux Klan. Fotógrafos de jornal capturam uma marcha da Klan em Tulsa um ano depois da revolta. A Ku Klux Klan cai no gosto de americanos que se sentem ameaçados pelo ritmo acelerado de mudanças do século XX. Nascida no sul, a Ku Klux Klan chega ao norte. Seus membros promovem o que chamam de americanismo 100%. Seu alvo não são só negros, mas católicos, judeus, imigrantes. No auge de seu poder, a imprensa captura 40 mil filiados e filiadas da Klan, dando apoio à supremacia branca nas ruas de Washington, D.C. Em 1924, eles atingem assustadores 4 milhões de membros. A Ku Klux Klan continuará sendo a força da intolerância nas próximas gerações. As tensões raciais no sul e trabalhos generosos no norte fazem com que muitos afrodescendentes se mudem com a família. Quase 1 milhão e 600 mil pessoas escolhem se mudar. Esse movimento ficou conhecido como a Grande Migração. Isso transforma bairros como o Harlem, em Nova York. Norte-americanos negros trazem sua cultura e música com eles. O blues, o jazz. Não pela última vez, a música negra é adotada pelos brancos do país. Em uma das primeiras gravações de uma banda de jazz feita totalmente por brancos, Ben Burney e sua orquestra tocam seu sucesso de 1925, Sweet Georgia Brown. O jazz encontra uma nova casa nos badalados speakeasies e nas casas noturnas das cidades cosmopolitas. Uma ex-atriz extravagante chamada Texas Guinan é gerente do Clube 300 em Nova York. E cumprimenta seus clientes com "Olá, otários!" Antes de eu começar a cantar esta música, eu quero que entendam que nenhum otário neste lugar pode fazer o que quiser. Música negra, bebidas ilegais e mulheres libertadas a fazem ficar rica. Qual é o melhor país do mundo todo? Os Estados Unidos!
No Clube 300 de Gailen, a empolgante década de 20 atinge seu ápice de diversão. Partes dos Estados Unidos estão evoluindo mais rápido do que nunca. No meio da década, uma nova tecnologia unirá o país. E lá vai ele. E criará novos heróis. Um de esquerda, outro de direita, mais um de esquerda no queixo. Direita, esquerda, mais um e ele cai. Caiu no chão. No começo de 1925, a prosperidade e as novas invenções revolucionam o dia a dia nos Estados Unidos. Utensílios modernos que hoje em dia não damos valor aparecem pela primeira vez. Aspiradores substituem batedores e tapetes. Geladeiras elétricas, fornos e máquinas de lavar economizam horas de trabalho. Mas a invenção que une o país todo é o rádio. Esta é a Rua do Rádio, a Rua Carlsland de Nova York, a maior coleção de lojas de eletrônicos do mundo. Ela ficará assim até 1966, quando é derrubada e dá lugar para o World Trade Center. Todas as lojas competem e vendem modelos diferentes. E aqui, sons verdadeiros de pessoas na rua ouvindo uma transmissão de rádio. Anunciantes logo veem uma nova e emocionante maneira de atingir um grande público. Na véspera de Natal de 1926, Wheaties lança o primeiro jingle de comercial. E o cereal torna-se o mais popular do país. Ele é chamado de café da manhã dos campeões e logo estampa atletas proeminentes em suas caixas. Pela primeira vez, os norte-americanos podem ouvir eventos esportivos ao vivo em qualquer lugar do país. Principalmente do passatempo nacional, o beisebol. Os jogadores logo tornam-se heróis americanos. Ninguém é mais famoso do que Babe Ruth. Não há nenhuma gravação dos jogos da época. Esta filmagem é rara. Ruth começou sua carreira como lançador, mas logo virou o melhor rebatedor que o mundo já viu. Em 1920, na primeira temporada com os Yankees, ele lidera o campeonato com 54 home runs. O maior total já visto foi 19. Oi, querido, o que achou? Foi perfeito. Ele e sua esposa Claire são um casal poderoso e glamuroso. Amor, agora eu vou tentar fazer mais um ponto para você. Obrigada. Tá bom, querida? Muito bem, vamos. Ele bate um dos maiores recordes do jogo em setembro de 1927, chegando a 60 home runs em uma só temporada. E os Yankees o premiam com um contrato de $80 mil por ano. Quantia astronômica para a época. Agora eu apresento... Em 1926, 5 milhões de casas têm rádio. Um aumento assustador das 2 mil casas no começo da década. Bem a tempo para uma das maiores controvérsias do esporte até hoje. O boxeador Jack Dempsey ganhou 66 lutas em 13 anos. Vindo da pobreza do Colorado, Dempsey tem descendência irlandesa, Cherokee e judia. Ele é um lutador forte e ofensivo, e chega aos primeiros por sua habilidade e coragem.
Sua vitória em 1921 contra o boxeador francês Georges Carpentier foi a primeira luta que valeu $1 milhão. Isso o torna uma estrela nacional. E agora vamos anunciar que o argentino e o campeão foram parte do maior banho de sangue já visto. Dempsey não acredita em defesa. O estilo dele é ataque implacável. Direitas assassinas e um gancho esquerdo impiedoso acabaram com o corpo e o maxilar dele. Os socos constantes de Dempsey o jogaram no chão mais uma vez. O público ama isso e o ama. E eu acho que ele vai cair. Em 1926, ele luta contra Jimmy Tunney, um ex-fuzileiro naval, com 64 vitórias no currículo. Tunney choca Dempsey e a nação com sua vitória. Um ano depois, em 1927, 50 milhões de americanos ouvem a revanche em Chicago. Esses foram os comentários que ouviram no rádio. Eles estão se aproximando, é o sétimo round. Ainda estão de pé. Dempsey está perto de Tunney. Ele o analisa. Dempsey usa shorts pretos com uma faixa vermelha. Um de esquerda. No sétimo round, ele derruba Tunney. Outro de esquerda no queixo, mais um de direita. Outro de esquerda. Tunney cai. Tunney caiu. O juiz parte para a contagem. Ele afasta Dempsey para o outro canto. Ele o empurra. Ele precisa ir para o canto neutro antes da contagem de 10 segundos. O juiz quer começar a contagem. Mas ele não se move por cruciais 4 segundos. Ele vai para o canto neutro. Tunney ganha tempo. Ele fica caído por 13 segundos completos antes de se levantar. E o juiz começa a contagem. O público se desespera. Tunney ainda está no chão. Isso fica conhecido como a longa contagem. Será que ele vai levantar? Será que Tunney vai levantar? O juiz está contando e Tunney se levanta e volta o combate. A luta continua e Tunney ganha pela pontuação, mesmo ficando caído por mais tempo do que os 10 segundos permitidos. Ele afasta Dempsey para o outro canto. Ele o empurra. Ele vai para o canto neutro. Ignorando toda a pressão, Dempsey aceita elegantemente a decisão. Sua atitude de perdedor é aplaudida e o rádio o deixa famosa. Ele se aposenta com 33 anos com um símbolo rico e popular do sonho americano. Estrelas mundialmente famosas no esporte, inovações tecnológicas e uma economia crescente. Em meados dos anos 20, o país esbanja confiança. Mas a natureza está prestes a causar uma grande destruição em uma de suas maiores histórias de sucesso. Em 1926, a economia de Miami está crescendo, abastecida por moradores do norte que são atraídos pelo clima tropical e belas praias. Durante essa década, a população vai de 30 mil para 100 mil residentes. Seu céu azul, suas águas cristalinas e palmeiras esvoaçantes fazem da cidade um destino de inverno para os mais ricos. No dia 17 de setembro, os adoradores do sol não fazem ideia que um furacão devastador está a caminho. Naquela noite, um furacão de categoria 4 e de 100 quilômetros atinge a cidade. Quase 400 pessoas são mortas e 43 mil ficam sem teto. O câmera de noticiário, Ralph Earle, fica preso por 6 horas e captura estas imagens de Miami debaixo da água. Talvez seja a primeira filmagem de um desastre natural. Earl, à esquerda, leva ele mesmo as filmagens chocantes para que sejam distribuídas nos 20 mil cinemas de todo o país. O
os custos da reconstrução ficam em 109 milhões de dólares, 165 bilhões nos dias de hoje. Foi pior do que o furacão Katrina. A Universidade de Miami, aberta um ano antes, batiza seu time de Os Furacões. Enquanto Miami é reconstruída, um homem que morava bem mais ao norte decide provar que o espírito da nação é inabalável. Este é Charles Lindbergh, de 24 anos, em 1926. E esta é a primeira filmagem conhecida do aviador. Ele havia saído da escola de treinamento de voo do Exército há um ano e já sonhava em fazer história. Lindbergh quer ganhar um prêmio de 25 mil dólares pelo primeiro voo solo sem paradas de Nova York até Paris. O futuro da aviação está em jogo. Linhas de viagem por transatlântico são seguras e confiáveis, mas lentas. Aviões são considerados muito perigosos. Seis pilotos já haviam morrido ao tentarem fazer a viagem de quase 6 mil quilômetros. Long Island, 20 de maio de 1927. Lindbergh prepara seu Spirit of St. Louis, um monomotor de 10 mil dólares feito sob medida. Muitos espectadores se reúnem para vê-lo decolar. A bordo, ele leva 5 sanduíches de presunto para aguentar a viagem. Às 7h52 da manhã, ele decola e, depois de alguns chocalhos, sobe, quase enroscando nas linhas telefônicas. Ele ficou no ar por 33 horas e meia. Sem rádio e apenas uma bússola. A imprensa o chama de o tolo voador. Às 10h24 da noite, em Paris, milhares de pessoas testemunham seu pouso noturno triunfal. Na hora, o piloto de 25 anos, agora chamado de Lindy Sortudo, torna-se o norte-americano mais famoso do mundo. O presidente Coolidge manda o navio USS Memphis trazê-lo de volta para Nova York com estilo. Milhões de pessoas vão para a Quinta Avenida presenciar seu desfile da vitória. Ele simboliza a nação, jovem, bonito e corajoso. E seu feito ousado prova que voar é o futuro das viagens. O Congresso premia Lindbergh com uma medalha de honra. E no ano seguinte, ele torna-se o primeiro homem do ano da história da revista Time. Ele faz turnê de 3 meses pelo país. Visita todos os estados. Um a cada 4 americanos vê Lindy em sua turnê Guggenheim. A família Hines de Portland, Maine, está entre eles. No dia 24 de julho, eles capturam a chegada de Lindbergh em Portland em um vídeo caseiro.